the doorways open up and see what kind of lifeline will be waiting there for me. I need to bury all these fears and let them fade away. I'm not scared, I'm prepared to find myself again. I wanna fly over. Fala aí, galerinha, belezinha? Mais um vídeo aqui do GTA 5 Police. Bom, vamos lá pra mesa patuleca PM de Minas. Hoje estamos com o batalhão de choque, pessoal. Quer ser se der bacana? Já vai deixando aquele likezinho aí, seu comentáriozinho maroto. Compartilha o vídeo, confere a playlist e vambora, hein? Quem puder se tornar membro do canal ajuda bastante aí, tá? A gente tá continuando gravando os vídeos, beleza? Vambora, velho. Attention all units. Assault with a deadly weapon and Mirror Park. Não, mano, vou lá não. Simbora, mano. Patrulhamento com choque aí. Viatura bonita, velho. Marronzinho. Bom, tá patrulhando aqui a região metropolitana, né, velho? All units, we've got a fire alarm in Fort Zancudo. Incêndio aí pros bombeiros, mano. Incêndio no Fort Zancudo. Corvetinho aí. Tá, vamos pra direita aqui, velho. Essa região aqui é bem legal também, velho. All units, we have a Grand Theft Auto in progress in Vinewood Hills. Embora, mano. Chegou já uma ocorrência pra gente aí. É um roubo, velho. Parece que tomada de assalto em um caminhão com suplemento de limpeza, mano. Vamos deslocar pra lá e vamos tentar fazer a prisão do indivíduo, mano. Tomar só cuidado aqui nas curvas, né, velho? Se esse deste é possível, me ralhou com isso, velho. Tem que fazer o deslocamento com mais cautela, né, mano? Nas curvas então, né, mano? Bom, estamos próximo aí já. Olha o caminhão ali já, mano. Tentar abordar o veículo ali. Tá dando pinote já, mano. Attention all units. Assistance required in Vinewood Hills. This is Eagle 6, suspect is northbound. Copy, dispatch, we'll assist. Dispatch, we have the suspect in sight. O cara tá jogando pra cima das viaturas, mano. Vai, mano, sai daí, sai daí. Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage. Tenta acertar o pneu, velho. Thank you.
Acertei, hein? He's crashed! Já era, agora é nosso, hein, mano. Toma, se eu puder pra não ser atropelado, mano. A polícia vindo apoio aqui também. O maluco do astronauta, mano. Vai, cara, vai pro chão, pro chão, pro chão. Perdi, mano. Vai, vai. Cadê o cara, mano? Ah, tá aqui. We've got you surrounded! O maluco tá camuflado no mato. Beleza, deixa eu ver se essa equipe da Civil aí eles fazem um transporte do indivíduo aqui. Assistance required in Grande Sonora Desert. Eita, mano. Nossa. Você quer morrer ali, velho. Ah, mano, eu botei pra viatura errada. Pera aí, velho. Que loucura, mano. Tá, ele vai na Trailblazer aqui. Beleza, velho. Coloquei o guincho pra viatura. O veículo errado, mano. Fazer uma busca aqui no caminhão, velho. Ver se eu encontro arma aí. Caraca, maluco. Olha quanta coisa, mano. Molotov, tá caramba, mano. Tem coisa aqui, velho. Flatbed, assistance required in Grande Sonora Desert. Ó, louco, mano, o cara levou minha viatura, velho. Beleza, pessoal, vamos lá, mano. O guincho levou minha viatura, velho. Tirar a motinha aqui da pista, né, velho? Beleza, velho. Boa ocorrência, né, cara? Começamos bem já aí. Bom, já que estamos por aqui, né, cara? Falou patrulhamento aqui nessas estradinhas, velho. Vamos pra cá. O cara tava com medo mesmo do vírus, né, mano? Porque eu não posso falar o nome, né, velho? Maluco traje de astronauta, né, velho? All units, we've got a vehicle on fire and the Redwood lights track. Tá, vamos descer aqui, velho. Patrulhamento no interior, pessoal. Deixa eu coisar esse clima aqui, mano. Beleza. Opa, carro forte ali, hein, velho. Fazer uma abordagem aqui, mano. Tá com um blipzinho. Ih, tá dando pinote já, mano. Vou tentar fazer a manobra pit nele, mano. Mas um carro forte é complicado, né, cara? É, não tem nem condições, mano. Pedir um apoio aqui, velho. Backup required in Harmony. Respond code 3. Copy, this is Adam 6, on our way. Simbora, pessoal. Já solicitei apoio aí. Em vez de fazer o cerco, né, velho? Dispatch, we have the suspect inside. Ih, já é, né? Funcionou, funcionou, velho. Whoa, dispatch! The suspect has crashed!
I need some serious backup here. Bora. Vem, rapaziada, entra, mano. Entra, cara. Vamos. Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage. Nossa, os caras demorou demais, velho. Abri a vantagem já. Pô, a aeronave já tá na cola e tem outras viaturas também, mano. Os caras estão a pé, mano. Nossa, abriu uma vantagem boa, hein, velho. Putz, eu nem sei se eu consegui acertar o pneu, velho. Ó, já tô no visual, tô chegando, hein, velho. Se as viaturas conseguirem fazer o bloqueio, melhor, né? Puta, mano, os caras querem fazer bloqueio a pé é foda, né, mano? Não, vou atravessar com tudo, velho. Bora, mano, bom. Putz, vai fugir não, cara. Esqueci que a viatura tá com o Sirium Hilux, né, velho? Boa, hein? A equipe da Civil conseguiu abordar aqui, hein, velho. Vai, maluco, vai pro chão, vai. Perdeu, tá na mão. Ah, eu acertei sim o pneu ali, ó. Boa, velho. Trabalho em conjunto, né, pessoal? Isso aí, velho. Valeu, rapaziada. Vocês podem estar fazendo a condução dele aí, velho. Tá, mano. Começa a liberar a via aqui, velho. Tirar a viatura da pista aqui. Damn it! Sai daí, mano. Beleza, mano. Boa ocorrência, hein, velho. Andamos pra caramba, velho. Tow truck. Assistance required in Santianski Mountain Range. Beleza. Well, Dios mio. Dios mio. Caramba, essa perseguição foi longe, hein, velho. Esse acompanhamento aí. Thank you. Bom, simbora, mano. We have a 211. Opa. Tem mais uma ocorrência aqui, cara. Um sequestro em andamento. Simbora, véi. Aqui pertinho, mano. Ó, tem um veículo preto ali na frente, véi. Fazer a abordagem, pessoal. Esse veículo aqui, ó. You stink. Whoa. Dispatch, we got a visual on the perp. Vai, mano, puxão. Perdeu. What the fuck? Vai, maluco, não vou ficar correndo atrás de você não, mano. Vai, puxão, vai. Beleza, tá na mão, mano. Não morreu não, cara. Oh, sai desse maluco, vai. Beleza.
tá na mão. Correr do choque e tomar bala, pessoal. Assistance required in Santianski Mountain Range. Beleza, mano, aguardar a viatura aqui. A gente finalizar com a ocorrência aqui, né, velho? Essa Trailblazer tá bonita, mano. Hello! Hello! Vamos ver como é que tá a vítima aqui, né, velho? Don't move! Damn! Ei, senhora. Solicitar um táxi pra ela aqui, né, velho? Ela não tem condição de dirigir, né? Assistance required in Santianski Mountain Range. O veículo vai ser apreendido aí também pra perícia, né, mano? Indivíduo na mão. Boa. Thank you. Bom, continua o nosso patrulhamento, pessoal. Essa regiãozinha aqui é legal, mano. Casinha da hora aqui, velho. Um lugarzinho da hora, cara. Colônia de pescadores, né, velho? Nice. Será que aqui ia só colocar ativeiro, mano? O maluco tava vindo pra essa direção e aqui não tem saída, né, velho? Bem possível que aqui ia ser o local do cativeiro, velho. É, mano, certeza. Alguma dessas residências aqui ia ser usada como cativeiro, mano. Só confirma essa placa aqui desse veículo, velho. Target vehicle license plate 06 King Nora William 003. Target is 104. Beleza, mano, vamos lá. We have a suspect on the run and Grape Seed. Opa. Bora, vamos lá, cara. O suspeito é uma mulher com blusa cinza. Units respond code 2. Bora, rapaziada, embarca aí, mano. Vamos encostar lá no apoio, cara. Tem uma mulher em fuga aí. Parece que ela tá a pé, mano. Simbora, pessoal, vamos encostar lá, velho. E é certeza mesmo, cara. Alguma dessas residências ia ser o cativeiro, né, mano? Essa região aqui não tem saída, velho. Tá, bora em código 2, mano. Caramba, esse Geoflex é forte, velho. Tá, mano, voto, prioridade aqui, mano. Vamos sem sirene que não tem saída, velho. Vocês viram a motinha ali que esbarrou na viatura, mano? O cara deu meia volta, mano. Ó, vai dar de frente, velho. Shit, trouxa. A mulher fugiu, velho. Será que era isso aqui, mano? Olha aí, mulher. Nossa, acho que deu ruim, mano. Deixa eu listar o som aqui, velho. Ambulance,
Assistance required in Santion Ski Mountain Range. Deu de cara com a viatura, mano. Sem capacete ainda, velho. Não, não pode ser da ocorrência que a gente tá vendo, não, velho. I'm on it. Ó, soltar logo o guincho aqui, né, velho, pra adiantar o serviço. Assistance required in Santion Mountain Range. Bom, pessoal, eu acho que foi CPF cancelado, irmão. Depois de uma batida dessa, não tem nem como, né, velho. Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Até o próximo vídeo. Jesus Christ! No further units required. Assistance required in Grape Seed.